Frente, a graça, a graça do menino. Que tal? Sente menos a Messi ou quê? Abraço. Ronaldo, voltou pro minha caixa. A few moments later. Cara, quem é que bateu? Quem é que passou na sua cabeça? Não, eu não erro não. Você não erra? Erro não. Bodoh, mas ali, nós.
Go. Oi, que drible bonito! Eita! Que... O jogo é duro, olha o jogo. Chegou daquele jeito, todo mundo uma bola. Oh! Peguei meu gol no espingarda, mano. Zulema, no hace ninguna gracia, si lo apaga. Voy a apagarlo. No, si lo apagas no hace ninguna gracia. ¿Qué hace? ¡Listo! ¡Hálalo!